You try your hardest to leave the past alone. This crooked posture is all you've ever known. It is the consequence of living in between the weight of family and the pull of gravity. You are so much more than your father's son. You are so much more than what I've become. A gente se conheceu na porta de uma balada, há uns 9 anos atrás, 10 anos mais ou menos. Eu saí e eu fui pegar o carro, um Fusca que meu pai tem. E aí eu fui pegar o carro pra gente ir embora e aí eu dei aquela olhada assim, sabe? E ele tava lá parado, eu olhei assim e ele percebeu essa admiração, né? E aí eu tentei chamar ela diversas vezes para falar comigo no carro e ela entrou no carro e tava fugindo. E eu pedindo para ela parar, ela abriu o vidro um pouquinho do Fusca vermelho, que é do pai dela, tem até hoje esse carro. E aí conversamos um pouquinho, 5 minutinhos, e ela foi embora, que ela nem morava mais aqui. Nessa a gente trocou telefones, eu não morava em São Paulo. Nessa época eu tava... fazia 15 dias que eu morava em Itapeva, perto do Paraná. Nós começamos a trocar mensagem por Messenger e aí foi, né? Que aí se conhecendo, saímos algumas vezes, mas por um período de 2 anos a gente parou de se ver. Só depois de 2 anos e pouco, que a gente começou a namorar mesmo, que eu conheci o Edson, conheci a família do Edson, vi o quanto ele é carinhoso, família, brincalhão, que aí eu conheci ele de verdade. Eu estudava na semana, fazia faculdade, trabalhava e estudava. Então na sexta-feira à noite ou eu ia para lá de 15 dias ou ela vinha para cá. Mas durante esses 2 anos eu vou contar para você que nós ficamos uns 3 fins de semana sem se ver durante 2 anos foi muito. Porque a gente sempre se esforçava e fazia de tudo para estar junto um com o outro nesses 2 anos. E foi essa... acho que o esforço e a dedicação de cada um que determinou que nós estivéssemos juntos até hoje, né? Então foi muita dedicação, foi um pouco difícil esse período, foi uma ansiedade, né? A Alessandra, ela tem muitas qualidades. Ela é carinhosa, atenciosa e acho que o principal fator aí que inclui tanto nós, fora o amor que existe, é realmente o fator família, que os dois tem muito forte e que isso cresce cada dia mais com a gente. Ele é meu amigo, ele é meu parceiro, ele é muito carinhoso, ele é muito família. Eu, quando escolhi alguém para ter do meu lado, foi alguém que não só me abraçasse, mas abraçasse a minha família. Assim como ele também, ele pensa muito nisso, né? Não tem como falar de nós dois sem falar da nossa família. Se realmente é a pessoa que eu escolhi para estar junto comigo no resto da vida, porque ela é especial. Na questão do casamento em si, isso está sendo muito além do que eu já sonhei, eu acho que até do que ele sonhou, né? Acho que a questão do destino e de Deus ser maravilhoso com a gente está sendo muito, muito maravilhoso. Demoramos 4 anos para fazer tudo em 9 meses, na verdade. Então, em novembro do ano passado, a gente resolveu que ia casar e começou a correr atrás. Foi um período curto, muita gente falando que era louco, não, que precisava mais uns 2 anos para planejar. E quando eu e ela coloco uma coisa na cabeça, acabou que deu certo aí. Se não fosse a nossa família, a gente não teria casado, porque casado bonitinho, igreja e todo esse cenário, né, que a gente está hoje. E graças à nossa família, a gente está conquistando esse novo passo, né, essa maneira correta de conquistar uma família, de ter os nossos filhos, do Guilherme participar disso, que o Guilherme é o filho do Edson e é o meu filho de coração. Então, está sendo muito mágico isso tudo para a gente, para a nossa família, né? Está sendo um presente de Deus. A dona Dirce, a minha sogra, ela
falou, né, que queria muito que a gente casasse na igreja, bonitinho. Meu pai, minha mãe, então todos estão dando uma força muito grande para a gente conquistar isso daí. Alessandra, Rafaela, Alves, Rodrigues, agora, né? Quando você estiver ouvindo. Eu espero que essa nossa caminhada, que já tá vindo há 6 anos, que possa vir por mais 80. E que eu quero que você saiba que eu te amo demais. Quero ter filhos com você, criar nossa família. E é isso. Você hoje, ontem e para sempre vai ser minha mulher. Te amo. Oi, meu amor. A gente está num momento muito especial da nossa vida. É uma conquista e tanto. E eu estou muito feliz de ter se escolhido e que você tenha me escolhido. Eu acredito que a nossa família vai ser ainda mais feliz, que a gente vai construir uma família perfeita, que o Guilherme vai ser um menino cheio de bênçãos, que eu vou fazer de tudo para isso, que se Deus quiser a gente tenha mais filhos e que Deus nos proteja, que Deus nos abençoe e eu quero te fazer o homem mais feliz do mundo. Se caso em algum momento eu pecar nisso, você me coloca nos trilhos, que eu vou fazer isso com você. E obrigada por tudo. Obrigada por ser meu amigo, o meu parceiro, meu companheiro e a pessoa que me completa. Eu te amo.